Mas ficou. Bom, é, pra jogar no Palmeiras, tu já falou aí como é que foi. Ah, já. Bom, tem uma propaganda do Zé Roberto aí. Ô, Zé Roberto! Ah, que legal! Ó, Zé! Fala galera do Flow Sport Clube, Zezão aqui de novo. Aproveitando que hoje temos um campeão da América entre a gente, vou dar acesso VIP para ele no protocolo do Zé Roberto. Meu programa exclusivo de treinamento para quem quer atingir a sua melhor versão para chegar no verão com Anderson. Igão e Dave, vocês já têm acesso exclusivo. E vocês que estão assistindo o programa e querem fazer parte dessa esse comunidade é também, é acesse o link aqui e vem treinar com o Zé. Esse é muito feio. Olha, ah, é demais. Olha o cara, olha o shape quase do 50 cara. Anos, mano. É. Quase 50 anos, irmão. Esse é o cara, irmão. Esse aí, falar do Zé Roberto é motivo de emoção, né, mano? Porque o cara aqui, porra, me abraçou. Porra, obrigado, pra que honra. Eu sei que você gosta. Porra, apaixonado. Cara. Pausa. Oh, tá aí. Tudo bom, Zé? Porra. Jogou aonde? Por essa eu não esperava. Ah, pai. Você jogou onde? Que honra, pai. Esse é a surpresa. Caralho. Ele contou pra vocês? Não, não vem mentir. Ele não contou. Não. Quer que eu conte ou você conta? Não, você conta primeiro, porque eu vou dividir você. Essa idade já tá numa idade já meio relevada. Não vou sentar até porque vocês estão terminando, né? Podcast, senta aí, pô. Não, vou ficar aqui do seu lado, é uma honra, né? Vocês estão terminando, eu não vim nem, não quero nem atrapalhar. Não avisei vocês porque eu já me sinto em casa. Claro. Pô, sinta-se em casa. E eu sei que, poxa, quando me falaram que o Davidson ia estar aqui, eu falei, eu vou parar tudo. Paro tudo, porque a nossa vida é muito corrida, né? Eu confesso pra vocês que há uns uma semana atrás, minha esposa falou, poxa, se eu soubesse que a sua vida ia ser pior do que quando você estava jogando, era melhor você ter continuado. Eu falei, por quê? Ela falou, você não ficaria em casa? É porque a gente teve uma carreira, Davidson, que transcende títulos, fama e dinheiro. Porque o dinheiro um dia acaba, a fama ela vai passar, os títulos ficar numa prateleira pode o pó cobrir o brilho, mas uma coisa que eu carrego comigo e que para mim é o que eu tenho de mais precioso é o legado. Porque o legado, ele é transpassado. E hoje é legal receber o Davidson aqui hoje e fazer homenagens. O parabenizar. É legal. Tem que ser feito, sim. Só que só ele sabe o que ele precisou passar para chegar aqui hoje. E receber a homenagem de todos vocês. E talvez uns torcedores aí fora que tá com a camisa para ser assinada. Quando me falaram que o Davidson ia estar aqui, eu não vim para homenagear. Eu só vim para trazer a memória, o que traz para a vida dele esperança. Porque quando eu recebi ele no clube, eu lembro que eu concentrava sozinho. E toda noite eu parava para fazer a minha oração. E eu senti no meu coração de convidar ele para vir para o meu quarto, mesmo sem eu o conhecer. Eu lembro dentro do meu quarto que eu falei para ele, Deus te trouxe para o Brasil, Deus te trouxe para esse clube, porque ele vai te honrar. Ele não entendeu muito aquilo que eu falei, me honrar, me trouxe, e hoje está se cumprindo. Herói do Tri. Hoje está se cumprindo uma oração de um coração aquebrantado.
e de um cara que tem um coração enorme. Ele passou uma fase dentro do clube que as lágrimas só ele derramou. Porque é difícil você ser um jogador e por uma parte você receber críticas e você não poder se manifestar. O seu manifesto é dentro do seu quarto chorando. E esse choro eu entendi num dia, joguei com ele, mas um dia que eu estive numa função onde me colocaram como assessor técnico, só que eu não exercia essa função de assessor técnico. Eu era basicamente um amigo, um mentor, um conselheiro. E me falaram, alguém da diretoria, cara, você precisa chamar o Deverson na sua sala e aconselhar ele porque ele está prestes a sair do clube. Quando me falaram isso, as primeiras pessoas que eu identifiquei que poderia me ajudar no processo para ajudar ele foram três pessoas importantes da vida dele. Irmão, pai e mãe, que sempre iam no CT visitar ele. E antes de eu ir nele, eu fui nas pessoas mais importantes da vida dele. Quando eu cheguei pro irmão e falei, meu velho, o que que eu posso ajudar para que a gente possamos ajudar o Deverson? Eu falei, como é que é o Deverson para você? O que é o Deverson para você? O irmão dele virou e falou, Deverson não é só um irmão, é um amigo. Ele tem um coração enorme. Identifiquei. Fui pro pai. Pai, o que que o Deverson precisamos ajudar? O pai falou, o Deverson é o coração que você já conhece como é o dele. Fui pra mãe. Quando eu cheguei na mãe, a mãe do Deverson falou, o Deverson é um menino que desde pequeno precisava de muita atenção. Tem outros filhos e ele precisa de atenção, Zé. Por isso que eu te chamava, meu velho, na minha sala. Por isso que eu me aproximava de você. Por isso que eu te chamava pra gente jogar a mesinha. Essa aproximação e o que sua mãe me falou, seu pai, seu irmão, eu me identifiquei com você, porque são processos que só você sabe que você precisava passar. Chegou num clube que você não tinha amigos, rejeitado, desconhecido. E quem se aproximou de você foi a pessoa que você menos esperava. Isso trouxe uma transformação para a tua vida. E você chega hoje, não quero te homenagear, mas quero trazer à sua memória o que te trouxe esperança até hoje. E eu entendi porque sua mãe falou, Deverson é meu menininho pequeno, grande, ela sempre foi grande, mas pequeno, mas precisava de atenção. Talvez num processo que vencemos dentro do clube, fiz a parte do irmão, fiz a parte do pai, mas a parte que você mais precisou foi da mãe. Não fui só seu companheiro no campo. Fui teu irmão, fui teu pai, fui tua mãe. Vim aqui te dar um abraço. Te parabenizar e falar pra você que estou muito feliz e orgulhoso de você, meu velho. Falamos com calma. Vai para suas férias. Tá bem. Vocês dois são monstros. Obrigado. Porra, obrigado, Zé. A gente que agradece, obrigado. Obrigado, Zé. Porque o tempo não para. Demorou. Não para. Obrigado, Zé. Obrigado, meu gratidão. Tamo com calma. Tá bom. Tá me devendo um almoço, você sabe que deu. Último joguinho de mesinha, você perdeu. É verdade, tem razão.